Fala galera do YouTube, quem fala é o João Vitor Ortiz, está começando mais um vídeo. E bom galera, hoje estou trazendo um vídeo diferente para vocês, no qual hoje vou fazer uma coisa bastante diferente que eu nunca trouxe aqui pro canal. Aliás, eu já trouxe aqui pro canal há algum tempo, mas foi no início do canal que eu trouxe um vídeo assim. E hoje eu vou fazer um gameplay de um jogo que está muito famoso ultimamente, chamado Among Us. Isso mesmo galera, eu vou fazer uma gameplay de um Among Us. Um tempo atrás eu pedi no meu Instagram algumas ideias de vídeos. Então vocês queriam que eu gravasse eu jogando Among Us. Então hoje eu tô trazendo esse vídeo jogando Among Us pro canal. E se você já gostar do título desse vídeo, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. E também me siga em todas as minhas redes sociais que tá aparecendo aqui em cima, para vocês não perderem nada. E esse negócio que eu perguntei, que vídeo vocês querem ver no meu canal, vou criar meu stories do Instagram. Então gente, você ainda não me segue no Instagram, já corre lá, porque você está perdendo muita coisa. E lá eu posto bastante coisas que eu ainda não postei aqui no canal. E lá você sabe das coisas muito mais rápido do que o pessoal aqui do canal. Então gente, vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. E galera, já tô aqui no Among Us com um colega meu, o JVS Mito, ele chama João Vitor Santos. A gente tá esperando o pessoal entrar aqui na sala pra gente começar essa partida de Among Us. Não sei o que vai dar, é a terceira vez que tô jogando Among Us, mas acho que vai ser legal, então bora acompanhar esse vídeo. Na hora que as pessoas entrarem aqui, eu vou gravar pra vocês, vocês vão ver como que é essa partida de Among Us. Então até daqui a pouco. Então vamos lá, João, vamos começar esse joguinho aqui, vai. Tem um scan, velho, tô fazendo scan. Então, sim. Aí ó, você viu que eu fiz scan, né? Aqui, gente, esse aqui é o colega meu aqui do inglês, aqui é a CJVS Games. Vou seguir ele aqui, ó. Vixe, como assim? Eu tenho essa task também. Fiz também, ó. Vamos vir aqui na navegação. Aqui tem duas, hein, com a navegação. Fiz uma, fiz a outra. Dead Body Reporter. Vamos ver quem foi. Escrever quem. Quem? Escreve quem aí também. Vamos ver se nós achamos esse impostor. Vixe, você botou quem? Lá, lá. É o Ciano. Por que o Ciano? Vamos ver. Quem te acusou? Quem te acusou? Acho que é o preto. Acho que é o preto. O que você acha? Acho que é o preto, hein? Um beijinho, não tem quem que ele acha que vai ser. Olha, eu fiz os escudos e acendeu a luz lá. Eu acho que é o Ciano. Todo mundo viu. O Ciano estava comigo. Não, é ele. Não é ele não. Acho que é o preto. Só tem um impostor? Vou botar no preto. Então é o laranja. Esse roxo tá estranho também. Eu acho que é o roxo, pode ser o roxo também. Não sou eu. O roxo tá culpando todo mundo sem saber. Vota no roxo. Pô, mas eu nunca consegui votar. Ah, a votação começa em 8 segundos. Eu tô fazendo os fatos. Ué, quem que era? Foi você que tô, não foi? Era o laranja. Boa. Era o laranja. É o laranja mesmo. Bom. Rapaziada, não sou impostor. Que bom. Que bom ou não? Não sei. Não é possível que conseguiu entrar em outro. Tá, eu vou jogar esse aqui. E daqui a pouco a gente joga o jogo. Fazer a task do download. Fazer a task.
Pronto, peça concluída. Agora tem que fazer do download aqui na administração, né? Vamos ver. Agora é upload. Um é download e outro é upload. Dead Body Reporter. Vamos ver. Vamos ver quem é, rapaziada. Verde escuro. Porque é o verde. Certeza. Vamos ver, rapaziada, por que é o verde que ele tá acusando? Bom, vou botar no verde aqui, né? Já que eu não sei quem é. Ah, falou que viu ele matando. Botei no verde aqui. Vamos ver se vai ser o verde ou se não vai ser ele. Quatro pessoas votou no verde, o verde skipou. Eu acho que é ele sim. Acho que acabou a partida já. Nossa, João, quatro pessoas quitou. Lucas era um impostor. Boa! Achamos um impostor, ainda tem mais um. Eu acho que o outro deve ser o laranja, com certeza. Mas não sei, vamos fazer esses testes aqui que dá certo. Passar aqui o cartão. Não! Esse daqui do cartão é difícil. Pô, passei o cartão. Bora. Fazer essa testa aqui. Teste na administração. Vou acertar os fios de novo. Boa. Agora tem que ir na cafeteria. É agora a cafeteria. Nossa, tem de fio que tem que consertar. Tirar as folhas. Véi, como que tem folha no espaço? Como é que essas folhas vêm parar aqui no espaço? Tirar outra folha. Não, é geração espontânea. Não fui morto até agora. Vamos ver na segurança, vamos ver alguém nas câmeras. Não tem ninguém nas câmeras, não. Tem essa testa aqui. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Sai de perto de mim. E não tem scan dessa vez. Já foi morto. Ah, me mataram. É o Ciano. Ah, não. E galera, como vocês puderam ver, joguei o tal do Among Us pela primeira vez. Não foi a primeira vez, mas acho que foi a terceira vez. Mas faz tempo que eu não jogava ele. Mas eu não usei muita cabeça quando eu fui impostor. Por causa que eu fui lá e matei a pessoa e fui lá e acusei ela. E sem perceber que as pessoas, depois que verem que não foi ela que matou a pessoa, que foi era o impostor, ia me acusar, mas eu não usei muita cabeça. E galera, foi isso o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito no meu canal, vou pedir pra você apertar nesse botão vermelho que está aqui embaixo, o botão de se inscrever, para vocês não perderem nada do que eu posto aqui. E também ativar o sininho das notificações, porque aí toda vez que eu posto um vídeo novo, vai chegar uma notificação no seu celular ou no seu computador que um vídeo novo saiu do João Vitor Ortiz. E no caso, vocês nunca vão perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui. E esqueci de um negócio. Não se esqueça de deixar o like também e compartilhar o vídeo para os seus amigos. E foi isso. Valeu, falou e fui.